Fala galera, beleza? Bom galera, nesse vídeo aqui eu vou mostrar para vocês aí uma forma bem simples de vocês configurar aí o Retrobat para iniciar juntamente com o Windows, ou seja, dar o boot pelo Windows, tá? Existem duas formas de fazer isso, tá? E eu vou mostrar para vocês agora. Vamos lá. A forma mais simples de fazer isso, caso você esteja utilizando o Retrobat 4, né? Você vai lá na sua pasta do Retrobat. Certo? E aí você vem nessa ferramenta aqui, ó, batgui.exe. Eu já falei, tem vídeo aí no canal aí a respeito dessa ferramenta, né? Aí você vai entrar aqui, ó, batgui. E aí você vai colocar aqui, ó, auto start, certo? Aqui vem na opção aqui, ó, retrobat, né? Essa opção aqui, retrobat, e vem aqui em auto start, ó, marca ela. Beleza? Depois vem aqui em save. E aí você vem aqui, sim, ok, pronto. Agora você fecha aqui, beleza, já está configurado. A próxima vez que você ligar o seu PC, o seu notebook, ele já vai iniciar diretamente no Retrobat. Ele vai abrir o Windows e logo na sequência, sem você fazer nada, ele já vai entrar dentro do Retrobat, tá bom? É interessante isso. Caso você queira, por exemplo, utilizar um PC, um notebook, um mini PC ou até mesmo uma Raspberry aí que aceite o Windows 64 e o Retrobat, você quiser usar ele só para utilizar multijogos o Retrobat, tá? Tanto faz o Retrobat, Bobwin, tá? No caso aqui o Retrobat 4 tem essa ferramenta, mas outras multijogos, por exemplo, você não tem essa ferramenta, tem como você fazer também. Eu vou mostrar para vocês agora como é que você vai fazer, tá? Que você vai fazer? Primeira coisa, vem aqui no menu iniciar, né? Digita aí executar, executar, certo? Você vem aqui, ó, executar. Ou então, simplesmente, deixa eu fechar aqui. Você aperta a tecla Windows mais R, tá? Ele já vai direto para esse executar, tudo bem? E aí você vai digitar isso aqui, ó. Vai digitar isso aqui, ó. Shell dois pontos startup. Exatamente como está aqui, beleza? Shell com dois L's, dois pontos startup. Dá OK. Pronto. Aí aqui, como eu já tinha feito lá, né, a configuração, ele já vai aparecer aqui os atalhos, tá? Mas digamos que você não tem aquela ferramenta do Batgui. Ok? Você não tem a ferramenta do Batgui. O que que você vai fazer? Você vai pegar, vai entrar lá dentro da sua pasta. Vamos colocar essa janela aqui para o lado. Ó. Clica aqui lá na sua pasta do Retrobat, ó, vai em abrir nova janela. Certo? Vou colocar aqui para ficar mais fácil. Uma janela do lado da outra. Tá? É só clicar e arrastar para o canto, beleza, pessoal? Retrobat. Aí, o arquivo que executa o Retrobat é esse aqui, ó, retrobat.exe. O que que você vai fazer? Clica com o botão direito do mouse em cima dele aí, mostrar mais opções e vem aqui, ó, enviar para área de trabalho, criar atalho. Você vai criar um atalho para esse arquivo aqui. Beleza? Feito isso, vamos lá em área de trabalho, né? Tá vendo que ele está aqui, ó, o atalho, ó? É só clicar e arrastar. Clica com o mouse aí, o botão esquerdo do mouse em cima e arrasta para dentro da pasta inicializar, ó. Pronto, ele já vai ficar aqui no inicializar. Beleza? Feito isso, é a mesma coisa que você ter ido lá no programa e configurado para iniciar junto com o Windows. É a mesma coisa. Ele já vai, na hora que você reiniciar o computador, ele já vai entrar diretamente no Retrobat. Para ficar melhor ainda, o que que você pode fazer? Você vem aqui, ó. Abre o menu iniciar, digita msconfig, configuração do sistema, né? Você vai entrar aí no msconfig. Você vem aqui, ó, serviços, ocultar todos os serviços Microsoft, beleza? E o resto você desativa tudo, certo? Desativa tudo isso aqui, ó, beleza? Depois você vem aqui, inicialização dos programas, abrir gerenciador de tarefas. Aqui, ó, gerenciador de tarefas.
e vem aqui e desabilita tudo menos o retrobat, tá? O que que você está fazendo com isso? Você está falando pro sistema, pro Windows, que você quer que só inicie o Windows e o retrobat, mais nada. Lembrando, pessoal, que isso daqui é só se você não for utilizar o Windows. Se você for utilizar o seu PC aí, o mini PC, somente para retrobat, né? Se você, por exemplo, pegar um mini PC, colocar numa bar top, em um fliperama, aí seria interessante fazer isso, porque ele vai já iniciar um pouquinho mais rápido, né? Vai iniciar o Windows e já vai entrar no retrobat direto. Beleza, pessoal? Então é isso aí, ó. Deixa eu habilitar aqui meu antivírus, né? Que no meu caso aqui eu vou utilizar tudo. Isso aqui não preciso, o resto pode deixar. Isso aqui eu vou desabilitar também, né? No caso, depois eu vou desabilitar. Ok. Pronto, pessoal. Só fazendo isso, quando você iniciar o computador, na próxima vez que você iniciar, ele já vai entrar diretamente no retrobat. Beleza? E aí, ó, depois que entrar no retrobat, vou mostrar um negócio aqui para vocês. Que é na hora de fechar o retrobat, né? Você vai poder utilizar aí o controle ou um teclado, né? Se você estiver utilizando uma bar top, geralmente você vai estar utilizando o controle, né? Então eu vou explicar para vocês como vocês vão desligar a multijogos no caso de você estar utilizando ele em uma bar top ou um fliperama, entendeu? Onde não está ligado um teclado, no caso, né? Simplesmente aqui, ó, quando tiver na sua retrobat, na sua multijogos, né? Pode ser o Bobwin também, que o Bobwin utiliza o Emulation Station, né? E todas as outras multijogos que utilizam o Emulation Station vai ser a mesma coisa, essa dica aqui, tá? Você vai apertar simplesmente a tecla aí ou o botão no seu controle referente à sua hotkey. Geralmente é o Select, tá? O pessoal configura mais o Select. Vai apertar aí o Select, ele vai te dar essas opções aqui, ó. Entendeu? Select, vem aqui em desligar o sistema, tá? Ou desligar o sistema rapidamente. Melhor esse aqui, ó, desligar o sistema. O que que ele vai fazer? Ele vai desligar a sua multijogos, o Retrobat, né, o Bobwin, ou seja qual for, e vai desligar o PC, vai desligar a sua bar top. Beleza? Porque que acontece? Se você vir aqui, ó, sair do Emulation Station, sair do Emulation Station, sim, ele vai voltar para o Windows, né? E se você estiver utilizando ele como bar top, não seria muito interessante, né? Mas enfim, em todo caso, se ele sair aqui, você pode, se você vai lá no botão de desligar e desliga bar top, ele vai desligar o sistema. Beleza pura, pessoal? Então é isso daí, mais uma dica que eu queria passar para vocês, é uma dica simples, né? Pode ser que você queira utilizar isso. Beleza? Espero que tenha gostado aí. Muito obrigado aí e até a próxima. Falou, fui!